Senhoras e senhores, chegou a vez do Leão fazer a sua declaração. Ele está dizendo que os formulários já estão sendo entregues. Comece a juntar seus comprovantes, a fazer suas contas. Ele disse também que é para você pedir logo para a sua empresa o seu informe de rendimentos. O Leão é manso e justo para quem faz tudo direito. Palavra de Leão.